dando sequência ao nosso super especial de final de ano, coisa boa demais, né? Com as nossas grandes personalidades do ano de 2015, que realmente fizeram a diferença no nosso estado. Eu trago para vocês mais uma delas. Está aqui do meu lado a belíssima empresária Lenir Ribas Teves. Ela que vai contar um pouquinho para a gente, fazer um resumo básico, na realidade, do que foi o ano de 2015. Belíssima, como sempre, muito bom, mas muito bom ter você pertinho da gente, Lenir. Ai, Marines, é um prazer estar com você. Obrigada, né? Falando de 2015. 2015, assim, foi um ano de realizações, um ano muito bom. Na verdade, né? Eu, para mim, todos os anos são muito bons. A vida é muito boa, a gente continua, né? Quer dizer, são uma sequência, né? De prazeres, de trabalho, de família. Então, são várias coisas resumindo numa coisa só. Estou feliz, estou muito realizada, espero que 2015 seja muito melhor. Apesar que eu queria que continuasse. 2015, 2016 está chegando, né? Mas o 2015 continuar assim, eu acredito que vai ser muito mais melhor. Muito bom, tá vendo? Enquanto muita gente fala, ah, porque o ano estava feio, foi de crise, mas eu espero melhorar. Bacana estar pertinho da Lenir, porque a Lenir é sempre positiva e para frentex. Mas isso é resultado de muito Deus no coração, né? A gente, quando tem Deus no coração, a gente é sempre positiva, sim. 2016, meu amor, o que, que tu espera de 2016? 2016, eu espero, assim, muito melhor, né? Então, depende, eu acho que é uma sequência, como a gente falou. E eu estou com muitas expectativas em 2016, mas acredito que vai ser melhor ainda. Com certeza. Lenir, hoje são quantas empresas da Lavanderia Dimensão que a gente tem hoje em Santa Catarina? Nós temos 4, mas nós temos as franquias, né, assim também. Então a gente trabalha com o estado, trabalhamos com outras empresas também de fora, né? E a gente está crescendo, né? Também incluindo, né? Crescimento, no momento que todo mundo está falando em problema, eu digo, eu estou crescendo, estou contratando. Tivemos, né? Esse ano foi um ano, né, que a gente teve esse problema também do clima. Então, eu estou, assim, trabalhando quase 24 horas, mas com muito prazer, muito feliz e realizada. Graças a Deus, e Deus tem me abençoado. Enquanto eu me sinto muito feliz e realizada, assim, né, com essa expectativa de 2016 para os nossos colaboradores, né, para os nossos amigos. Então, são muitas coisas, são prazerosas. Eu tenho muito prazer no trabalho e em todas as áreas da minha vida eu estou bem satisfeita e feliz. Para mim significa Jesus. Natal, para mim, como cristã, é Jesus no coração, é alegria, né? Como diz lá, né? Que assim, a alegria do Natal é a família, é o princípio de todas as coisas, é estarmos felizes. Para nós termos as pessoas conosco, nós imprimimos parte da gente. Quando nós estamos realizados e felizes, a felicidade não está só no sucesso da empresa, do dinheiro, dessas coisas todas, mas sim num conjunto em todos. Então, que nós possamos, assim, Natal, reunirmos as famílias, não darmos mais atenção, assim, para as pessoas que estão conosco. Família não é só pai, filho, irmãos, não. Família é uma família, né? Em nome de Jesus, como diz, né? Natal é o Natal de luz, é unirmos, né, as pessoas, olharmos, sentirmos e desejarmos, né, que elas também sejam felizes como nós somos. Quem quiser ter um amigo que me dê a mão, o tempo passa e com ele caminhamos todos juntos. Como tradicional dizendo, feliz ano novo, que 2016 seja um ano de realização, de sucesso, que possamos, né, realizar o que não conseguimos realizar em 2015, que 2016 seja um ano de crescimento, de prosperidade, de muita alegria, muita união entre todas as coisas que estão em suas vidas, que possamos ter muito prazer e muita felicidade. Desejo a todos um feliz 2016, com muito prazer de estar com vocês, desejando neste momento. Obrigada, amanhecer.